você, caralho. Eu quase te bati. Sim, sou eu. Vai, agora me solta. Foi você. Você está trabalhando com os bandidos do Rice? Onde está, filho da puta? Onde está a cura? O quê? Você tá maluco? Não, brinque comigo, Khan. Onde está? Cara, olha, só vivo por aqui. Eu não sei nada desse negócio de trabalhar com bandidos. Chefe, tá aí? Ei, pode me ouvir? É, quem está falando? Chefe, aí estão os outros. Ok, escute. Hagen e o grupo deles estão indo atrás da Madre, mas algum miserável detonou com o celeiro e temos de encontrá-lo. Estamos no estábulo, tá vendo? Não vai precisar. Só fique de olho na sacada. Espera aí! Mas que porra, chefe! Eu sei que exagerei demais, mas eles me forçaram, foi culpa deles! É o Crane! O Crane tá lá! O grupo de Hagen! Pra onde estão indo? Me diga! Para a barragem! O sacerdote disse que a entrada fica na barragem! Por favor! Quieta! Acabe com ele! Vamos! Agora! Encontrem ele! Quero ver o corpo do maldito! Thank you.
não. Aqui é o Crane, na escuta? Os frascos já eram, consegui salvar apenas alguns. Os caras do Rise estão indo atrás de vocês, estão ouvindo? Crane, venha! Rápido! Alô? Merda! É melhor eu me apressar.